19-2. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119-2. 119-2-3577. TAM 3595, confirme velocidade? 200-99-1599. Tem condições de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a próxima, Afonso 581, Position Bravo. Brasília, Fox 2581, Fox Ident, Sensat Level 110, Expat Yankee ILS, Runway 1-1-Left. Level 110, ILS Yankee, Runway 11-Left, 581. Azul 262, confirma velocidade? Azul 2612, reduz a velocidade para 2109. 2109. O Xoram 6309, reduz a velocidade para 2109. 2106309. Brasília Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. 213-35. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, terminando 10. TAM 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 230 nós, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, TAM 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. TAM 3990, afirmo, 2109 para o sequenciamento, número 5 para o pouso. 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, está 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, afirmo. Proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
paciente, curva esquerda para o 130 em caso de falha de comunicações, após 5 minutos reassuma a moto. Cara de falha, após 5 minutos, perde moto, 3595. Tá 3990, chame o controle em 1-1-9, decimal 2. 19-2, 3990. Brasília Fox 2581, reduce speed 2309. Down 209, 2581. Posicione 6309 e reduz a velocidade para 2009. 70200. Então 3595, desse mantém nível 100. 100-3595. Posicione 6309, desse mantém nível 110. 110-6309. Então 3595, desse mantém nível 090 e chame o controle em 119, decimal 2. 09-2, direto. Portugal 058, with a contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Puxa, 309, desse mantém nível 100. 100, 309. Chame o controle final 1-9-2. 1-9-2-3577. Então 3595, confirme velocidade? 200-99-5-5-5. Tem condições de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Fox 2581, Fox Ident, Sensat Level 110, expect Yankee ILS, runway 11 left. Level 110, ILS Yankee, runway 11 left, 2581. Azul 262, confirme velocidade. Azul 262, reduz a velocidade para 2109. 2109. Thank you.
6309, reduza a velocidade para 2109. 2109. Brasília Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. Então, 3595, reduz a velocidade para 2309. Então, 3595, reduz a velocidade para 2309. 213, canal 355. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma Minto. 0503 minutos, Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, terminando 10. Então, 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 230 nós, 3990. Então, 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, então, 3990. Então, 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. Então, 3990, afirmo 2109 para o sequenciamento. Número 5 para o pouso. 2109 para 3990. Então, 3990, desça 6500 pé sem restrições. 6500 pé sem restrições, está 3990. Então, 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda, proa 130, tem condições? À esquerda, firmo, proa 130, então 3595, à direita é negativo. Ciente, curva esquerda para o 130, em caso de falha de comunicações, após 5 minutos, reassuma a moto. Caso de falha, após 5 minutos, perde moto 3595. Então, 3990, chame o controle em 119, decimal 2. 192, 3990. Brasília Fox 2581, reduce speed 2309. Down 2, 0, 9, 2581.